Eu estou jogando Pokémon. Vou coletar aqui. Peguei de linho. Vou começar a jogar. A batalha está começando. Eu queria ser organizado, mas eu tô mais feliz. Só que não esqueci de esperar do jogo que eu venci até no dia 4. Eu prefiro o céu. Eu sou um... Eu tô com o nosso cartão. É mais só pagar mais isso. Vira. E óculos. Que é legal, tá? Eu vou fazer uma só. Como assim? Olha, eu estou dando. Eu não estou descobrindo, é a última. Eu fiz a lã. Charizard. Esqui. Pikachu. Lucario. Agora é isso, então. Não é agora. Quero ver. Vou escolher folhagem. Listo? Olha o meu salto. Prepara o céu. Prepara o seu Pokémon. Eu não posso comprar nenhum, tô pegando tudo. Eu não divido uma coisa pra mim. E por aqui. Eu tô olhando no meu mapa aqui, mas tem muito. O mais próximo é na minha frente. Ele é. Tô passando aqui. Eu passo aqui. Então eu vou perder. Aqui embaixo. Tinha outra ali, só que eu quero que alguém vai pegar. Então eu não vou falar de vídeo não, tá? Como que não tem ninguém aqui pra mim? Gosto aqui, ó. Chamar o nome de um. É muito bom. Ele é o seu filho, ele é o seu filho. Eu sou fortinho. Eu sou fortinho contra ele. Eu vou me usar, mas tudo bem. Tudo bem. Acho muita coisa não. Eu vou ir por aqui. Falando, se inscreva no canal e deixa o like, tá? Não se esqueça. Ah, vou aqui. Ah, tá tudo aqui. Vai escolher pra mim. Não. Ah.
Nee. Oh, okay. Ja, ein Wetterfall zu nehmen. Hey, hör mal hier. Und ich werde da rein. Ja, das ist ja da rein. Ich denke mal momentan, ein Team in der Erde. Eu não vou deixar, eu não deixo meu ovo me acertar. Eu vou desviar de todo ataque. Foi um monte de ataque nele, mas não foram 4 mil. É um ataque favorito de tipo plano. Não foram. E é diferente. Não foram nem time. Não foram vários Pokémon. Não foram Arceus. Foi 2 Pokémon. Tá que bom, hein? Gostei. Eu sempre achei o outro melhor, mas agora que peguei isso, achei melhor. E aí eu vou ficar protegido. Aqui, pera. Meu Deus, tem giro. Tipo, qual que era? Abelha? Vocês gostam de geral? Geral é um dos Pokémon que eu não sei. É o segundo Pokémon que eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Caraca, Pokémon vivo no celular. Pokémon não. Eu sei, tá? Vou ter pegado o outro. Você não vai achar, mas se vê. Vou me dar um leque. Ah, quase. Ali, ali. Não, não, ali, você tá com um saco. Temos um ator do time inimigo e eles estão de uma nossa. Eu vou a batalha pelo lado de baixo. O chão, bosta, porque eu vou pegar a torteira de três. A gente vai tomar um tchau, mas tudo bem. Comenta aí embaixo no vídeo qual é o Pokémon favorito. O meu não tem como, o Pokémon favorito é o Greninja. De água é o Greninja. É o meu Pokémon favorito de todos os Greninja. De todos os tipos. Depois é o Blastoise. E depois é o... Tá em segundo lugar porque eu prefiro que fosse o Zeraldo. Mas de Nintendo eu prefiro. Eu prefiro o Greninja e o Greninja de Nintendo de força. Eu sempre gostei, eu sempre fui apaixonado por isso. Eu vou pegar o Pokémon que tá ali. Porque eu vou mudar pra tu aqui de baixo, que eu consigo. Eu consigo usar o tempo. Contar eles, o time.
Pô, eu jurava que fosse a peso. Vou pegar aqui logo. Acho que eu vou fazer um erro certo. Aí eu vou batalhar com o boss. O boss do canhão. Ok, deixa eu ver. Parceiro, vou deixar não. Você não vai fugir não, meu parceiro. Eu que vou. Vou não. Vou tentar ficar lá. Tira, pare. Eu sou o melhor que eu começo. Aumenta a minha velocidade. E aí o inimigo não é pago. Curto pra final? Fique assim. Eu preciso apoiar porque eu não vou bater dois. Vai, corre, vai. Agora sim. Aumentei meu poder. Ih, eu tava sozinho, tava. Eu consegui ajudar o Lucario. Ó, gente, eu vivo aqui só uma partida. Então, falta um minuto pra terminar o vídeo. Já ficou colado aí, ó, 2 minutos. Vamos ver. Vamos. Mas eu tô atacando, mas é melhor. Vou defender do Charizard. Michel de Paris contra Michel de Paris. Superando! Ele me deixou queimando. Assim. Se não fosse por isso, se ele fosse mais maior que eu, e eu tivesse jogado no 100%, e não tivesse usado o ataque de queima, e ficasse justo, e eu tivesse com especial, e tivesse usado, depois do que ele fez, eu teria ganhado. Cadê? O Charizard, de todo jeito, ia ganhar. Ele ia ganhar por causa do level dele, e também por causa do tipo que ele é, entendeu? Ou eu sou planta, então eu tô dando vantagem. Eles fazem isso, cara. É que eu jogo com o Lucario. Eu sou muito bom com o Lucario. Eu tenho um Lucario. E eu sei. Ele vai sair. Ele pode sair. Se ele... Entendeu, mano? Eu tenho muito tempo com ele. Olha, o que aconteceu? Tempo! Primeira partida, gente. Eu sou um dedo. Vitória! Sério, o máximo que eu consegui, só que não foi no meu time, foi do time inimigo. Sabe quanto foi? 4 mil. Tá, eu vou finalizar por aqui, gente. Tchau. Rafael.